pessoal, Showmix está começando e hoje com o evento mais comentado, o evento mais esperado, Trivela do Asa com Asa de Águia. Showmix foi lá e fez algumas imagens e você vai conferir agora. Desse mundo, existe um amor verdadeiro. Nem bebeu, nem bebeu. Pra cada é o sistema que rola. Em todo lugar, sai do chão. Oi, galera. Eu sou o Durval do Asa. E mais uma vez estou aqui no Show Mix. Vamos nessa! Asa de Águia!